Aí, sabadão. Sabadão, hein? Dia 7 de maio 2022, hein? Asa Delta aí, ó a cor dela. O cara pediu pra pintar de vermelho, ó. Cadê o cara que ia vir pôr? Cadê o caminhão dele? Oh, meu Deus. Cadê o caminhão que ia vir pôr essa asa Delta aqui? Até agora não chegou ainda. Oh, meu Deus. Chegou! Olha ele aí, ó. A cara dele, ó. Chegou! Olha quem chegou, ó. Olha quem chegou. Meu amigão Rubinho, Auto Socorro Fresh, de São Carlos, aqui pertinho do Lumeira. Ó quem chegou. Olha ele aí. Olha ele aí, ó. Rubinho, Auto Socorro Fresh, São Carlos. Ó. Aqui, ó. Vai essa peça aqui, ó. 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 Pera aí, Rubinho. A maquininha dele, ó. Eu não gostei dessa roda aqui, não, viu, Rubinho? Eu não gostei dessa roda aqui, não. Não tem que gostar de nada. É, o meu amigo gordinho falou que eu não tenho que gostar de nada. O caminhão não é seu? É, o gordinho falou que o caminhão não é meu. E eu não gostei dessa roda aqui. Deixa eu ver da frente. Rapaz do céu, o homem tem 3 motores no caminhão, só. Um escapamento pra cada motor, ó. Tá pensando aqui, ele anda com motor reserva, ó. Aí eu não gostei dessa roda aqui, não. Dá pra fazer barba aqui, seu moço. Olha, você tá doido, hein? Aí, ó, maquinona da Auto Socorro Fresh, nosso amigo Rubinho de São Carlos. Aqui, ó, o fabricante, ó. Eu vou ganhar R$1 com essa propaganda, mas eu vou fazer a propaganda porque o caminhão ficou bonito. Ficou, gordinho? Ó o meu amigo gordinho, ó. Ó o meu amigo gordinho. Olha lá, ó. Rubinho falou assim, eu quero 2 redutor, não quero 1 só, não. Quero 2. O Rubinho é pescador, né? Olha lá, ele falou, pra pescar 1 peixe, já pego 2, ó. Ficou chique, hein? Ô Rubinho, que é aquele negócio lá em cima lá? Olha ali, gente! Olha! Olha lá, ó. Ô louco, Rubinho! É, o barril de sopa. Você tá doido, cachoeiro? O Rubinho andando com barril. É isso aí. Olha o nosso amigo Rubinho de São Carlos aqui, ó. Rapaz, não é que ele ficou mais bonito perto de mim? Ó. Fiquei, hein? Você viu? Chique. E aí eu tomei um banho, passei um perfume só pra viver esse rapaz. O homem tá cheiroso, cara. Falar pra você, esse perfume dele aqui, ó. Se vender essas rodas aqui do caminhão dele, não paga o perfume, viu? Beleza, galerinha? Show de bola. O meu amigo gordinho falou que aquele negócio lá era pra pôr água. Eu falei pra ele, você acha que vai pôr água? Barril de chopes. Agora o meu amigo gordinho pediu pra me retratar ele aqui. Que realmente, o Rubinho põe água naquele trem mesmo. Rubinho falou pra mim, de chegar mais perto do bagulho lá. Aqui, ó. Pera aí que eu vou ter que subir lá. Pera aí. Cheguei mais perto agora aqui, ó. Olha, rapaz. Olha o que o Rubinho fez aqui, ó. Ele contou pra mim que isso aí é água. Ele fez um esquema que vem o ar comprimido do bujão do ar da Scania. E vem água aqui dentro. E aí ele engata uma mangueira. Olha a mangueira lá, ó. Olha lá. Aqui tem a mangueira. A mangueira com o bico, olha lá. Olha lá. Olha lá, ó. Aí, tá sem o ar, só abriu o ar ali. Ele... Isso, tá sem o ar. Lavar o caminhão, claro. Se ele abrir o ar, sai com esguicho lá da mangueira. Você tá doido. Só que é o seguinte, galera. Dia 2 e 3 de julho. Se isso aqui aparecer lá cheio d'água e não tiver chope dentro, nós não vai deixar o Rubinho entrar lá na festa. Nós não vai deixar o Rubinho entrar lá se isso aqui não tiver com chope dentro lá, hein? Aí. Olha o calor máximo feito pra ele aqui, ó. Ficou chique, hein? Ficou top. Bom, deixa eu fazer pra você ver o tempo trabalhando. Hã? É a roda do step dele, é alumínio. Você tá doido, hein? Aí. Será que ficou bom? Será que ficou bom ou não? Auto Socorro Fresh São Carlos agora tem asa delta aí, ó. Pra linha pesada aí, ó. Você tá doido, hein? Será que ficou bom? Se ficou bom também, paciência, fazer o que? Não tem o que fazer. Aí. E turminha. Ficou chique, hein? O chique bacanizado aí, ó. Asa delta pro nosso amigo Rubinho. Olha aqui, olha onde nós coloquemos. Aqui, X. Aí, ó. Ah?
Aí. Já vai no lugar já, ó, com a cinta já, o buraco feito. Depois ele vai botar uma cinta mais curta pra não ficar aquele monte de cinta ali. Este é já vai no lugar. Da vida. Cinta no lugar, ó, preso. Quem ó, não quer comprar. Nós devemos e, ó, ser já, que sou. Dia 2 e dia 3 de julho, aqui ele vai estar tá lá, hein? Que bem mereceu. Vai estar tá lá essa coisa linda aqui, ó. Olha isso aqui, gente. Dá uma que roda feia, tá, bicho? Você tá doido? Ó, olha o que ele vai levar lá, ó. Foi pra nós, ó. Chups. Lá se não descobrir o que serve isso aí. Minhas vistas se escureceram. E o final desta vida chegou. Pra finalizar o vídeo, vou dar sequência aqui, tá bom? Senhor, Deus é bom todo tempo. Todo tempo, Deus é bom. Oh, você viu, né? Aprendeu. Beleza, joga, galerinha? Beijo no coração de cada um e papai do céu abençoe nós aí. Abraço. Tá bom? Abraço, bom fim de semana a todos aí. Tchau, obrigado. Beijão. Lá vai Rubinho, o alto socorro, flash embora, hein, com as suas adeltas. Você tá doido, amigo? Por esse mundão de Deus. Vamos ver se ele vai manobrar aí, vai dar conta sim, vai. O filme Estrada da Vida, sonhei com você. A ela ali, ó. Milionário Zé Rico. A ela ali, ó. Na casa dos 39 anos de estrada. Ô, Rubinho, vai com Deus. A ela ali, ó. A ela ali, ó. Que advogam os nossos trabalhos. Mais uma vez, amigos, se fosse bom. Obrigado por tudo. Nós agradecemos. Obrigado. Em nome do Milionário de Amigo. Obrigado. Em nome de todos aqui, esses profissionais participando com a gente, mano. Os nossos agradecimentos. Olá, obrigado, amigão. Amigos. Obrigado mais uma vez. Lado, obrigado. Obrigado. Põe água pra lavar a mão. Põe água pra lavar a mão. Vou cumprimentar um caboclo da hora aqui agora. Peraí, vou virar a câmera aqui.